E uma outra morte intriga a polícia de São Paulo. Um músico foi atropelado depois de sair de uma balada e pedir um carro por aplicativo. Ele não chegou a entrar nesse veículo e foi atingido por um outro carro em alta velocidade numa rua tranquila. É tudo muito rápido. Jonatas Monteiro parece ser arrastado pelo carro e é arremessado para debaixo de um outro veículo. O alarme do carro estacionado chega a disparar com o impacto. O flautista estava com amigos em um bar da Bela Vista, no centro de São Paulo, quando resolveram ir embora. Cada um pediu um carro de aplicativo, mas Jonatas nunca chegou em casa. A operadora confirmou que Jonatas chegou a fazer a solicitação, mas o motorista foi até o local combinado e não encontrou o músico. O corpo dele foi encontrado mais tarde, a cerca de 300 metros de onde havia pedido o carro de aplicativo. A polícia admite que o crime ainda é cercado de mistério. A dinâmica de como se deu a chamada do carro por aplicativo é fundamental na elucidação desse quebra-cabeça. Se ele não entrou no carro dessa empresa de aplicativo, então ele entrou em outro, porque ele cai de um carro. E a gente não consegue identificar a placa porque é muito rápido. Ele passa em alta velocidade, uma velocidade bem acima ali dos demais carros. Não para, ele cai e aí você tem o quê? Então ele não entrou nesse, então ele entrou no carro errado? O que foi? Que carro é esse? A família ainda tem muitas dúvidas sobre o que realmente aconteceu. A irmã do músico quer uma explicação sobre as causas da morte de Jonatas. Tem várias versões e a gente não sabe o que pensar, porque pelo estado que ele estava, nada faz sentido. Ele estava estudando agora para fazer a prova dos bombeiros, ele ia ser flautista, fazer carreira nos bombeiros. O músico era membro da orquestra de Guarulhos, na Grande São Paulo. A orquestra divulgou uma nota nas redes sociais, lamentando a morte do flautista. O pai do músico não se conforma com a morte precoce do filho. Ele era uma pessoa passiva com relação a isso aí, ele não era briguento nem nada. Ele era uma pessoa totalmente indefeso. E a polícia não descarta nenhuma linha de investigação neste caso.